Olá, criançada, olha, estou aqui de novo. Tudo bom com vocês? Aqui é a Proiane, a Pro do primeiro ano. Vamos para mais um dia de aula. E ó, peguem a garrafinha de água de vocês para quando der aquela sede, vocês se hidratarem, tá bom? Então, para começar a nossa aula hoje, a Pro trouxe uma leitura deleite, né? Para a gente começar a nossa aula, né? Se informando, né? Apreciando uma leitura, uma literatura. Então, vamos lá? Pronto, aqui, ó. A árvore generosa. Quem aí já ouviu essa história antes? A árvore generosa é uma história adaptada e formatada a partir da original, né? Da história original. The Ginger Tree. A Pró não sabe ler muito bem essa palavra, não. Mas é a árvore generosa, né? De Shel Silverstein, tá bom? Essa história foi escrita em 1964. Né, e foi traduzida por Maria Jesus Souza, a Juca. Tá certo? Então vamos lá. Opa! Era uma vez uma árvore que gostava de um menino. Todos os dias o menino vinha brincar perto dela. Ó, o menino brincando aí perto da árvore. Apanhava suas folhas, subia ao seu tronco. Balançava nos seus ramos, comia suas maçãs, respirava o ar puro que essa árvore produzia. Ó. Às vezes brincava às escondidas e, quando ficava cansado, encostava-se ao seu tronco e aproveitava a sua sombra. O menino também gostava muito daquela árvore e a árvore ficava feliz. Olha só. Mas o tempo passou. E o que será que aconteceu? O tempo passou, o menino cresceu e a árvore ficava muitas vezes sozinha e triste. Ó, cadê o menino que não está mais aqui para brincar com ela? Um dia ele voltou, já crescido, e a árvore disse-lhe: Sobe ao meu tronco, come as minhas maçãs. Balança nos meus ramos, descansa na minha sombra e respira o meu ar puro para ficar feliz, para você ficar feliz. Olha só, ele já está bem grandinho. Viram que ele cresceu? E a árvore continuou lá. Estou muito grande para brincar contigo. Agora preciso de outras coisas. Preciso de dinheiro. Dás-me dinheiro? Não tenho dinheiro para te dar, só maçãs. Leva as minhas maçãs e vai vendê-las para conseguires o dinheiro que precisas. Ó. Então, o rapaz apanhou todas as maçãs e levou-as para vender e arranjar dinheiro. E a árvore ficou feliz. Ó, todas as frutinhas da árvore ele levou para vender e conseguir dinheiro. Mas o rapaz ficou longe durante muito tempo. E a árvore ficou triste. Mais tarde, ele veio de novo. Já era um homem. A árvore até abanou de contente, né? Ela ficou tão contente que abanou seus galhos. E disse-lhe: Sobe ao meu tronco, balança nos meus ramos, respira meu ar puro e descansa na minha sombra para ficares feliz. E olha a carinha dele aqui. Será que ele está feliz? Estou muito ocupado para subir às árvores. Agora sou um homem e preciso de uma casa. Podes arranjar-me uma casa? Não, não tenho casa para te dar, mas podes cortar os meus ramos e constróis uma casa para morares com a tua mulher e os teus filhos. Será que ele fez isso? O homem cortou os ramos todos e levou-os para construir a sua casa. E a árvore ficou feliz. Mas ele ficou longe durante muito tempo. E a árvore ficou triste. Oh. Quando regressou, a árvore ficou tão emocionada que nem conseguia falar. Por isso, apenas sussurrou: Anda, brinca comigo. Será que ele quis brincar com a árvore? Estou cansado para brincar.
Preciso de um barco que me leve para onde, para longe, para me distrair. Tens um barco para me dar? Não, não tenho um barco para te dar. Mas se quiseres, pode cortar o meu tronco para construíres um barco, navegares para longe e seres feliz. Será que ele cortou o tronco? O homem assim fez. Cortou o tronco, construiu o barco e navegou para longe. A árvore ficou feliz, mas só um pouco. E durante muito tempo não teve a visita do homem. Quando ele voltou, estava velho e a árvore disse: Não tenho mais nada para te dar, já não tenho maçãs. E aí ele respondeu: Os meus dentes estão fracos para comer maçãs. Olha, bem velhinho. Já não tenho ramos para você se balançar. Os meus braços estão fracos para balançar, disse o homem. Aí a árvore falou: Já não tenho tronco para poder estrepar. E aí o homem respondeu: As minhas pernas estão tão fracas para conseguir subir em árvores. Gostava de te dar alguma coisa, mas já não tenho nada, nem sequer ar puro. Agora sou só um cepo, um toco de árvore, né, de uma árvore velha. Agora também não preciso de muito, disse o homem. Bem, disse a árvore, esticando o mais que podia. Ainda sirvo para te sentar, se quiseres. Anda, senta-te e descansa. O homem sentou-se e descansou, e a árvore ficou feliz. E aí, o que é que vocês acharam dessa história? Né? A gente fica um pouquinho triste, né, da árvore ter sido tirada, arrancada os galhos, o tronco, né? Mas olha que ensinamento bacana que a árvore nos dá, né? Servindo o homem, né? E muitas vezes o homem não foi grato à árvore, né? Por tudo que ela deu. Quantas vezes a gente destrói, né? Desmata, né? Arranca as árvores, né? E elas nos dão tanto e a gente acaba não valorizando o que elas têm para nos ofertar, né? Nossa aula de hoje, ó, qual será o tema? Nossa aula de hoje é a aula de número 11, é uma aula de linguagens. E o tema da nossa aula é o meu documento de identidade. Lembram que a gente já conversou, né, sobre os direitos que toda criança tem ao nascer, né? A gente já falou que ela tem direito ao nome, ela tem direito a nascer, viver e crescer em um país, então ela tem direito ao nome, a nacionalidade, né? E é isso, né? O direito ao nome, à nacionalidade e aos documentos, né, de identificação, são esses elementos, essas coisas que nos garantem os nossos direitos, né? Então, os documentos, eles permitem que a gente acesse hospitais, escolas, né? E aí, vocês sabem quais são os documentos que a gente precisa ter, né? E aí já fica uma dica, se você ainda não tem algum desses documentos, pede para o seu responsável para ele conseguir para você, porque são esses documentos que te permitem ir para a escola, ir ao médico, tá bom? Então, é importante toda criança, todo cidadão brasileiro ter esses documentos, tá bom? São eles que nos amparam, né? Que nos protegem, tá bom? Então, vamos começar, ó. Quais são, o que são, né? O que são documentos de uso, de identificação pessoal? Então, quantas vezes aí, quando a gente vai, né, no médico, por exemplo, aí a mamãe, o papai chega lá e aí a moça do consultório pergunta: quem é que vai se consultar hoje? Qual é o documento, né? Toda vez que a gente vai no consultório, a moça de lá pede o documento da pessoa que vai fazer a consulta, né? Mas por que será que ela pede isso? Porque os documentos, eles servem para nos identificar, para dizer quem somos nós, né? Qual é o nosso nome, qual é a nossa idade, quando foi que nós nascemos, em que local foi que nós nascemos. Então, esses documentos, eles fazem um resumo de quem somos nós, né? Eles não trazem muitas vezes as características, né? Não diz, ah, é uma pessoa legal, divertida, né? Não traz esse tipo de característica. Os documentos, eles trazem características, identificações de quem nós somos, né? Para mostrar para a sociedade quem é essa pessoa, né? Então, a Proiane tem diversos documentos. E aí, quando eu vou a algum lugar, esses documentos me identificam,
Né? Por exemplo, quando alguém se perde, né? A primeira coisa que a gente faz é perguntar: você tem algum documento de identidade que é para a gente saber quem é essa pessoa, né? Com quem a gente está falando, né? De onde foi que essa pessoa veio? Então, o documento ele faz um resumo com todas as informações, né, necessárias para nos identificar. Então, quando nós vamos viajar para outra cidade, a gente tem que sempre sair de casa, né? Ou para viajar, ou para ir à rua, a gente precisa ir com o nosso documento de identidade, né? Para dizer se acontecer alguma coisa conosco, né? E se eu não puder falar na hora, por exemplo, aconteceu algum acidente, alguém desmaiou, vamos supor, né? Da pessoa. Então, para a pessoa, quem for lhe socorrer, precisa saber quem é você, se você estiver lá, não conseguir falar. Então, a mesma coisa uma criança, né, que ainda não sabe falar, não sabe escrever, né, ainda não sabe dizer onde é que mora, quem é o pai, quem é a mãe, né? Quando um policial, quando alguém vai ajudar essa criança, né, ele vai pegar o documento da criança e lá vai estar dizendo tudo: quem são os pais dela, onde moram os pais dessa criança, como é que faz para identificar essa criança. Então, os documentos de uso pessoal, eles são importantíssimos, né? Porque eles nos identificam, eles dizem quem nós somos, tá bom? E aí, ó, como a Pró já explicou, eles servem para nos identificar, né? Para dizer quem nós somos, de onde nós viemos, tá bom? E aí, ó, quais são os documentos de uso de identificação pessoal que vocês conhecem, né? Pensem aí um pouquinho. A Pró já deu algumas dicas, né? Quando você vai com sua mãe ao médico, qual é o documento que sua mãe apresenta lá ao médico? Né? Qual é o documento que a mamãe bota lá na carteira, o que o papai coloca na carteira? Quais são os documentos? Você sabe o nome deles? A Pró vai apresentar para vocês alguns desses documentos, certo? Então, aqui, ó. Primeiro documento que a Pró vai apresentar para vocês é esse aqui. Quem sabe qual é o nome desse documento? É o documento, ó, é a certidão de nascimento. Algumas pessoas chamam registro de nascimento, né? Então, é um documento que vem trazendo um resumo sobre o nosso nascimento, né? A gente teve uma aula sobre o nascimento, vocês lembram? Em que a gente falava, né, que quando a criança nasce, lá no próprio hospital, né, a família recebe um papel, né, com todas as informações do momento em que a criança nasceu. E aí o responsável, o papai ou a mamãe, vão a um fórum para registrar essa criança, para dizer: ó, essa criança nasceu hoje, né? E aí recebe de graça esse documento, né? Então eu trouxe aqui um documento, né, para vocês verem, além desse que está aí na tela, para vocês verem. Então, ele é um documento dessa forma, ó. Tem um selo aqui para dizer que ele é um documento original. Atrás não tem essa informação aqui, alguns códigos, ó, que são utilizados em alguns locais. E aí, esse é um documento. E as certidões, né, de nascimento de hoje, eles têm um selo, ó, tem um brilhinho, ó, para dizer que é uma certidão original, né? Porque tem pessoas que falsificam, né? Que fazem de conta que é um documento verdadeiro, né? Então, para provar que esse documento é um documento verdadeiro, ele tem esse selinho aqui que tem um brilhinho, tá bom? Então, esse é o documento, né, que se chama certidão de nascimento. Então, aqui tem o brasão do Brasil, né, para dizer qual é o país que essa pessoa nasceu, em que país foi que ela nasceu. Então, tem aqui, ó, a República Federativa do Brasil, né, que é o nome do nosso país. Aí embaixo vem dizendo, ó, registro civil das pessoas naturais. Ou seja, né, todo mundo que nasce em um local vai receber um documento desse, né? Então, todo mundo que nasce aqui no Brasil recebe um documento desse. E aí vem aqui o nome certidão de nascimento. E embaixo desse nome vem o nome da pessoa que nasceu, né? Da criança que acabou de nascer. E aí coloca o nome aqui, ó. A pessoa lá no fórum digita o nome da criança, né, que foi dado pelos familiares dele. E aí, ó, gente, aqui, lembrando, né, da aula do nascimento, aqui embaixo, ó, onde a prótese está marcando para vocês, vem o espaço
em que eles preenchem com a data em que a criança nasceu. Só que não, eles não usam os números, né, para dizer em que data foi que essa criança nasceu. Eles escrevem por extenso. O que quer dizer isso, Pro? Escrever por extenso é escrever o nome do número, né? Então, vai escrever o número com palavras. Então, se a pessoa nasceu dia 1º de maio, aí vai escrever o número lá, ó, o nome. É 1 de maio de, e aí escreve o nome do ano em que a pessoa nasceu, certo? Aqui embaixo, ó, tem a informação do horário em que essa pessoa nasceu. Então, ela nasceu 8 horas da manhã, 1 hora da tarde, 1 hora da madrugada. Então, vem essa informação para dizer que horas foi que essa pessoa nasceu, certo? E por que será que isso é importante, né? Porque já pensou se a gente não tivesse esse registro, né, e acontecesse de alguma troca na maternidade, né? Então, lá na maternidade é importante saber em que horas foi que cada criança nasceu, né? Porque cada criança vai ter a sua identificação, tá bom? Aqui embaixo, ó, quem são os pais, né, dessa criança? E aí coloca aqui na filiação, de quem é essa criança? É filha ou filho de quem? E aí vem os pais dessa criança, né? Algumas crianças só têm o nome da mãe na certidão, outras têm o nome da mãe e o nome do pai, certo? Aqui também nós temos, ó, o espaço para colocar o nome dos avós. Quem são os avós dessa criança, né? E aí nós temos o avô materno, o avô e a avó materna, que são os pais, né, da mãe dessa criança. E nós temos o avô e a avó paterna, que são os avós, né, que são os pais do pai dessa criança, certo? E aí, por que, Pró, é importante saber isso, né? Porque já pensou? Você vai fazer uma viagem com sua avó, né? Você vai para uma outra cidade com sua vovó, né? E aí a pessoa do ônibus, né? O motorista do ônibus, ele precisa saber quem é essa criança, né? Essa pessoa que está com essa criança, ela é responsável por ele, né? Porque acontece de tudo. E aí o motorista precisa saber de quem é que essa criança é filho, né? E aí quando ele vê o documento, ele vai ver que a vovó e o vovô que estão acompanhando a criança na viagem têm a permissão, né? São parentes dessa criança, tá certo? E aí, ó, aqui do lado eu falei da data, né? Que é escrito por extenso, mas também tem um espaço na certidão de nascimento onde aparece, né? A informação, a gente vê a data, né? O dia do nascimento, o mês e o ano. E aqui a gente já não escreve a data de nascimento com palavras. Aqui eles já escrevem com números. Então, se nascer no dia 1º de maio, vai colocar aqui no dia o número 1, no mês, o número do mês, né, que corresponde o mês de maio. Então, ó, janeiro, fevereiro, março, abril, maio. Então, maio é o quinto dia do ano. Então, aqui vai aparecer, ó, mês 5 e o ano em que essa criança nasceu. Certo? E aí nós também temos o local em que essa criança nasceu, né? Já pensou se numa escola tem crianças com o mesmo nome, né? E nasceram no mesmo dia, como é que a gente ia saber qual dos documentos é de cada criança, né? Então, esses dados, eles servem para nos mostrar, né, que cada criança tem uma informação diferente da outra. Então, aqui, ó, o local em que a pessoa nasceu vai entrar nesse quadradinho aqui, ó, a naturalidade. Ou seja, essa criança nasceu aonde? Nasceu aqui em Feira de Santana? Nasceu no distrito, né? Nasceu em outra cidade, nasceu em Salvador, nasceu em São Paulo, né? Tem crianças que vêm de outra cidade para morar aqui em Feira de Santana e lá na certidão dela vai aparecer o local em que ela nasceu, né? Então, o local em que ela foi registrada. Porque nem sempre nós moramos no lugar em que nós nascemos, né? Tem gente que nasceu até em outro país e vem morar aqui no Brasil. Então, a certidão, ela traz essa informação de onde é que você nasceu. E aí também vem a informação, ó, do sexo. E aí eles vão colocar aqui, se é do sexo feminino, eles colocam a letrinha F, ó, que é feminino. Se for do sexo masculino, eles colocam a letra M, certo? Para dizer que é do sexo masculino.
Além disso, ó, tem uma coisa interessante que eu gostaria de contar para vocês, né? Aqui na certidão, ó, não sei se vocês perceberam, tem um monte de novezinhos, 99999. É o número dessa certidão de nascimento. Esse número, ele não é igual para todo mundo. A minha certidão é diferente da certidão da minha filha, é diferente da certidão do pai dela, da minha mãe, por exemplo. Então, cada pessoa tem um número diferente. Não tem como duas pessoas terem o mesmo número. Então, cada pessoa, quando recebe sua certidão, tem um número diferente. Além disso, ó, aqui embaixo tem assim gêmeos. Então, tem mamães, né, que tem filhos gêmeos, trigêmeos, quadrigêmeos, e ainda tem, ou nasce cinco, seis, né, sete crianças até. Então, quando nasce mais de uma criança, né, aí eles informam aqui na certidão que nasceu mais de uma criança, e eles colocam quantas crianças nasceram, né, naquela gestação, qual é o nome daquela criança e qual é o número que aquela criança recebeu, né, para não ter confusão, para a mamãe, né, saber quantos filhos foi que nasceram, quantos filhos tem a certidão, então tem tudo certinho, tá bom? Então, esse é o documento que se chama Certidão de Nascimento, que é o que eu mostrei para vocês. E aí ele tem o carimbo da pessoa que registrou a criança lá no fórum. Além da certidão de nascimento, tem um documento que as crianças, só as crianças têm esse daqui, ó. O adulto também tem, mas o do adulto é diferente, tá bom? Eu vou só fechar aqui um pouquinho para vocês verem melhor o documento que eu vou mostrar para vocês. Então, esse aqui eu tenho certeza que todo mundo aí em casa tem um documento desse. E é um documento, não pode brincar, não pode riscar, não pode rasurar, tá? Não pode perder, porque traz as informações da criança, né? E aí, ó, quando a criança nasce, né, saiu do hospital, e aí a criança vai tomar a primeira vacina, porque quando nasce, vai logo se vacinar. E aí, ó, chega no posto de saúde, a moça, né, atendente lá do posto de saúde, ela dá uma caderneta dessa para a mamãe da criança, ó. E aí a mamãe da criança preenche, deixa eu só achar aqui a folha, onde é que bota aqui, com os dados pessoais da criança. E aí coloca todas essas informações: o nome da criança, o dia em que a criança nasceu, o nome dos pais, o endereço, né? Diz qual é a cor da criança. Quais são os documentos que essa criança já teve? E aí tem um local aqui, ó. Se a criança mudar de endereço, a PRO nunca mudou de endereço. Então, mas se a PRO mudasse de endereço, ia estar aqui, ó, os endereços que mudou, né? Que a PRO alterou. Para a pessoa lá do posto de saúde saber, né, onde foi que a criança morou, onde a criança está morando agora. E aí, aqui também, ó, além de identificar a criança, a médica da criança, ela vai vendo, ó, qual é o peso que essa criança tá, se essa criança está se alimentando bem, né? As vacinas, ó, que a criança toma. Então, isso aqui é um documento importante, né, para o médico, a médica da criança, saber tudo sobre a saúde dessa criança. Então, olha como é importante a gente ter os documentos, né? Não só de identificação, para saber quem nós somos, mas também saber sobre nossa saúde, né? Então, quando a PRO vai levar a filha no, na pediatra, a PRO tem que levar esse documento aqui, que aí a médica vai pegar e vai olhar, vai acompanhar se ganhou peso, se perdeu peso, como é que tá, se tá tudo bem de saúde, certo? E aí tem um outro documento que eu vou mostrar para vocês agora, ó, que aí eu não sei se vocês têm também. Vamos ver. Eu não sei quem de vocês já tem esse documento. Quem aí já tem? Deixa eu só pedir aqui para o pessoal botar o próximo slide. Enquanto vai colocando aí, ó, esse documento aqui da filha da PRO. Quem tem esse documento? Vou esconder o rostinho dela. Quem aqui já tem um documento desse? Quem sabe que documento é esse? E aí, quem tem? Fala aí. Eu tenho, PRO! Eu não tenho ainda, minha mãe vai tirar. Olha só, é esse documento. Já está aqui na tela o documento. Então, esse documento se chama documento de identidade ou registro geral. Alguns adultos chamam de RG. Isso, ó. E a PRO trouxe, né, um modelo aqui, a PRO trouxe o da filha dela, mas também a PRO trouxe um modelo
para a gente ir examinando as características desse documento. E aí, no final, a gente vai comparar se os dois documentos são iguais, são diferentes, tá bom? Então, vamos lá, ó. Então, aqui, ó, esse documento já tem escrito aqui, não pode plastificar, porque tem adulto que recebe a identidade e passa um plástico, mas não pode, porque, ó, o documento, ele tem que sair da capinha, ó. Ele tem que sair, ó, porque tem gente que falsifica para se passar por outra pessoa. E aí não pode, né? Quando a gente for em algum local, a pessoa tem que tirar e tem que examinar o documento para saber se é de verdade, tá bom? Então, aqui, ó, a primeira coisa que a gente vai observar no documento de identidade, ó, é o quê? A foto. Então, toda pessoa, né, tem a sua carinha lá na foto, ó. Então, quando a gente vai tirar a identidade, a gente tira uma foto lá na hora, bem bacana. Às vezes fica com a foto assim meio estranha, né? Mas a gente coloca aqui essa foto. Aqui também tem o nome do estado, ó, em que o RG foi feito, né? Então, quem faz aqui na Bahia tem estado da Bahia, né? Que é a Secretaria de Segurança Pública daqui da Bahia. Além da foto, tem também, ó, o polegar, que está aqui do ladinho. A setinha da Pro saiu do lugar, ó. Mas está aqui o polegar. Vocês estão vendo essa manchinha? É aqui, ó, o dedinho. A gente vai lá, a moça passa uma tinta no nosso dedo e a gente carimba no papel. Por quê? Porque cada pessoa tem uma digital diferente. A digital da Pro não é igual à digital de outra pessoa, né? Cada ser humano no mundo todo tem uma digital diferente. Cada um tem a sua. Não tem outra pessoa que tem uma digital igual de outra, né? E isso é importante para na hora que for identificar as pessoas, a gente vê, ó, a foto tá ali, mas a digital é de outra pessoa, né? Então, é uma forma de segurança do documento. E aqui, ó, tem a assinatura. Quando a criança ainda não sabe assinar o nome, aí aqui vem escrito, ó, como está na fila da prota, assim, ó, não alfabetizado, porque ainda não sabe escrever o nome dela. Mas quando a criança, né, já está no primeiro ano, já sabe escrever o nome todinho, aí a criança vem e assina aqui, ó, o nome nessa linha. Tá joia? Agora a setinha apareceu. E aqui, ó, a parte de trás da identidade, ó, é essa aqui. E aí, na parte de trás, vem mais detalhes sobre nós. Então, vem o nome da gente completo, vem a data em que nós fizemos esse documento, vem a filiação de novo, que vocês já sabem o que é filiação, que é quem? O nome do pai, o nome da mãe. Então, vem aqui, ó, o nome dos nossos pais. Tem também a naturalidade, que vocês já sabem. Naturalidade quer dizer o local em que a pessoa nasceu, né? Então, a pessoa nasceu em São Paulo, nasceu em Feira de Santana, nasceu aonde? E aí vem escrito lá, tá bom? E aqui, ó, esse dado aqui embaixo, de onde foi que isso aqui, esse local pegou essas informações? Pegou da certidão de nascimento, ó. Como é importante uma coisa, depende da outra. E aí eles colocam esses dados aqui, colocam o CPF, que hoje as certidões já vem com o CPF, já é, ó, uma maravilha que fizeram. E vem também a data de nascimento, para indicar o dia em que a pessoa nasceu, tá bom? Então, o documento tem várias informações sobre nós, não é isso? Então, para a gente, né? A gente aprendeu muita coisa hoje, é muita informação, né, sobre os documentos, mas é muito importante. E aí, ó, como atividade, a Pro quer propor a vocês que vocês escrevam o nome e o sobrenome de vocês. Então, peguem uma folhinha e escrevam o seu nome completo. Faça uma fichinha para toda vez, aquelas crianças que ainda não sabem escrever o nome completo, né? Toda vez que precisar fazer o cabeçalho da atividade, já olha a fichinha e escreve seu nome completo, tá bom? Então, essa é a atividade que a Pro tem para vocês hoje. E é isso, gente. A gente vai ficando por aqui. A Pro espera que vocês tenham aprendido muita coisa hoje. Vão lá, ó, pedir a mamãe para mostrar os documentos de vocês, para vocês conhecerem um pouco mais sobre a história de vocês, tá bom? Então, até mais. Tchau, tchau.